Para de filmar, porra. Não pode filmar no parque. Dique, vigarista! Você tá na rua, caralho, aqui não pode gravar também não, porra! O amor que eu tenho pra te dar, em cada instante que eu viver, você... Caralho, para de me filmar, cara! Vai tomar no cu vocês aí que estão assistindo! E quando o dia amanhecer, e olhar pro lado vai sentir, você vai chorar. Ah, eu sei que ninguém vai se entregar a você. O curso que eu fiz em Harvard, lavar copo aí, copo sai foda, mano. Eu ia perguntar do que se trata essa vistoria. É, essa foi a vistoria que acabou de passar, entendeu? A gente tava chegando de ônibus aí, né, de manhã mais cedo e tal, na hora do almoço, e de repente eu tô deitado lá vendo um filme e tal, distraído, entra um cara, né? Começou a palmear. Começou a dar umas palmeadas lá no macarrão. Foi logo no macarrão perguntando o que tinha naquela mochila pesada, né, macarrão? Que tinha lá? E de repente, meu irmão, quando eu vejo o cara tá lá, assim, patrocina uma marca de cerveja. É só essa, não pode entrar outra. Guitarrino total, né? Bom, barato, que aqui tem essa passarela, que ela atravessa quase um quilômetro aqui até a arena principal, cara, que é onde tem o rodeio, né? Fala com a gente aqui, estamos no motocycle aqui em Barretos, é todo mundo convidado, venha, divirta-se e volte para casa feliz. Motocycle 2018, vamos lá, vamos lá. Thank you.